Gente linda, canal YouTube Júnior Mostra, apresentando para vocês aqui a Mata da Onça, gente. Eu vou demorar pouco aqui, que não é muito bom a gente estar por aqui. É muito perigoso, muito delicado estar por aqui, certo? A gente tem várias histórias aqui de pessoas, né, que já viu várias onças por aqui, tanto cobras também. Olha isso aqui, ó. Olha aqui, isso é uma descida muito grande, né? Olha, um capeirão enorme. E nós estamos mostrando aqui para vocês a Mata da Onça, né? Tem vários relatos, inclusive tem a usina ali próximo que não fez esse calçamento aqui. Olha aqui, ó, esse asfalto. Passa caminhões tudinho, porque para não ficar complicado, entendeu agora? É complicado aqui essa situação. Então nós estamos aqui mostrando para vocês. Deixa o like aí, inscreva-se, comente, compartilhe. A Mata da Onça, ok, é melhor a gente ir embora logo. Aqui tem onça, vamos embora. Vamos embora logo. Bora cuidar, bora, gente, vamos embora. A gente vai cuidar, gente, a gente vai cuidar, porque não é bom estar por aqui, é um deserto do caramba. Para passar aqui só passa de carro ou então de moto. Bora, gente. Bora embora, liga aí. Vamos embora que aqui é perigoso. Vamos embora, já se embora, gente, vai ter se embora. Júnior Mostra.